Um dia meio nublado em Balneário Camboriú, ainda é mais bonito do que dias ensolarados em muitos outros lugares. Vamos ver se vocês vão adivinhar onde é que a gente vai hoje. Aqui na Avenida Atlântica. Vou chegar já já. Hoje é uma visita para a gente conhecer a área de lazer que foi entregue do One Tower. Já deixa eu explicar uma coisa aqui, ó. Vai ter um monte de corretor de imobiliária, vai ter gente ali da onde eu trabalho. A gente brinca assim, a gente tem uma intimidade grande com todos os corretores. Teve um vídeo que estourou aí e o pessoal se queixava por duas coisas, que eu fiz muita brincadeira, então vou fazer menos. Quem acompanha o canal sabe como é que é. Então, em respeito a quem não conhece, vamos fazer menos, até lambi mais o cabelo hoje. E a outra coisa que eu chamei de velho da van, porque o Luciano Hang, o dono da van, é patrocinador, é investidor desse edifício. Ele entrou como investidor anjo da FG no One Tower e em alguns outros também, tá? Mas nesse caso ele é investidor anjo. E a questão de chamar ele de velho da van, cara, com o maior carinho, e ele se intitula velho da van. Siga ele nas redes sociais, quer dizer, foi todo bloqueado agora pelo Xandão, mas se você achar um vídeo dele, você vai ver que ele mesmo se chama de velho da van, é com carinho, pô. Falar nisso, olha aqui o que eu tô passando. Essa é a casa dele, uma das, né? Então aqui em Balneário, ó, do lado do edifício Renascença da Embraer, do lado desse Comasa que já tá praticamente todo vendido para construtoras, então óbvio um dia vai sair um FG gigante aqui, tá? Essa é uma das casas do Luciano Hang. E hoje é aqui, ó. Foi entregue toda a área de lazer. Estamos chegando. Quero mostrar todo o caminho. Deixei o carro lá no costão, contando com a parceria que nós temos no condomínio. Já tem alguém aguardando ali na frente. Saindo aqui de trás do Arte Noblesse, eis que surge One Tower. Olha lá. Já temos alguns membros de equipe aguardando ali. Vamos atravessar a rua aqui. Bom dia, Juliana. Bom dia. Como Pedro. Vai você? Tudo certo? Tudo. Tudo jóia? Olá. E aí, beleza? Tranquilo? Não, também que já estava no ar-condicionado e não chamou ninguém. Bom dia, comendo, bebendo. É, temos lá o seu Thiago também, nova aquisição. Thiago, chegando atrasado. É. Bom dia, tudo bom? Aí temos um guaritão aqui, entrada de banho, vocês vão ver já aqui por fora. Ah, um detalhe que foi bem interessante é isso aqui, ó. Essa figueira aqui, ó, foi em condição dos permutantes do terreno que ela não saísse daqui. Foi pensado até num replantio dela. Por favor, não, por favor, não quero trabalhar. A senhora é muito simpática, não quis passar na frente da câmera, eu disse que podia. Tá aqui, ó. Essa figueira não saiu daqui. O prédio foi adequado aqui, o entorno, né? A questão das raízes dela, para que ficasse aqui. Isso é muito legal. Aqui do lado, já vamos mostrar, vai ser completo o vídeo, tá? Aqui nós temos. Ah, mudou o nome.
Billionaire. Mudou o nome. Uma baladinha, então você sai a pé, não precisa pegar o carro. O que eu falava antes aqui, ó, do Luciano Hang patrocinar, tá vendo a marca da van? Por isso que eu digo que é o prédio do velho da van. Luciano Hang, com todo o meu respeito. E o que eu acho bacana é que o pessoal vai lá nos comentários e deixa, deseja assim, tem um ou outro que vai falar besteira, mas a maioria ali desejando os melhores votos de sucesso, prosperidade pro Luciano Hang, como se fosse ele postando. Sou eu, tá? Quiser eu ser parente dele, o herdeiro, o administrador aí. Mas estamos juntos. Luciano, se chegar até você esse vídeo aí, por favor, deixa uma mensagem. Se me autorizares um dia, quem sabe filmar a tua casa por dentro ali, matar a curiosidade do pessoal. Vamos lá. Opa, tudo bom? Demian. Demian. Isso, é o primeiro lá. Ah, primeiro lugar. Coisa boa. Valeu, chefão. Valeu, obrigado. Uma aguinha, um suquinho, gente. Se vocês quiserem pegar um pouquinho, daí a gente já vai subir, tá? Tá. E aqui a área das mesinhas, ó. E aqui embaixo a gente tem um bar. Hoje tá quente, hein? 31 de janeiro aqui em Balneário Camboriú. Tá meio nublado, mas tá um calorão. Pô, deixa eu te pedir uma gentileza, tá? Agora eu tô terminando a visita, mas vim gravar aqui a frente do prédio. Ainda tem muito vídeo pela frente. Pega o teu refresco, pega o teu petisco, porque tem muito material pra ver aqui desse prédio que foi entregue. Mas eu quero te pedir uma gentileza. Tem muita gente, eu tive assim, no último mês, 560 mil pessoas assistiram meus vídeos e não se inscreveram. Deixa eu mostrar minha cara feia aqui. Não te custa nada, não te custa nada. É um trabalho árduo de todos os dias sair para filmar, além do trabalho de corretagem, né, que a gente está aí atendendo os clientes. Bom, então faz aí, ó, deixa aqui o teu like, te inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. É só te inscrever. É legal a gente ver o canal crescer. Você vai receber a notificação aí de no mínimo 4 vídeos por semana. Tem semana que a gente postou 8 vídeos. Assiste se quiser, mas tem muito material rico aqui sobre Balneário Camboriú. Conto com a tua inscrição, hein? Então aqui tem um espelho d'água para se refrescar. Quem tiver no barzinho aqui, olha a Kátia mandando, matando a sede. Vamos finalizar com a dona Kátia. Reconhecimento fácil. Tá com o rosto ali, né? Tá bom. Gente, esse hall ficou extremamente imponente desde a parte de fora, né? E vamos falar a verdade, né? Ficou bem no sentido literal da coisa. Podem perceber em todos os empreendimentos da FG, e eu falo isso pelos futuros também, tá? Vocês sabem que futuramente, até março, a ideia é lançar a Praia Brava, a gente tem o iPhone. E quanto menos itens, melhor, né? Tá cada dia mais minimalista, mais clean, mais tons pastéis. Pra quê? Pra que o condomínio ele não tenha um custo a muito curto prazo de ter que estar mudando, modificando, deixando moderno, né? Como o nosso estilo é contemporâneo, a gente quer que isso aqui perpetue por muito tempo da forma como está. É uma modulação mesmo assim. Isso. Entrar no salão de festas, olha aqui. Pô, isso aqui é pé direito alto, hein? E temos outra situação. Aqui já tá de frente para as piscinas e dá para interligar com outro salão ali. Vamos primeiro mostrar esse. Vamos aqui, ó. Já vou começar por onde me interessa. Chopeira. Uma churrasqueira Electromec Charbroil caprichada. Fogão, cervejeira, geladeira de 4 portas, ainda tens aqui o micro-ondas. Eu não vou nem ficar muito tempo mostrando, isso é óbvio, né? Todo o equipamento, mas olha o charme dessa cozinha.
tenham lá um vizinho. Como a Kátia falou pra gente antes, a questão do mobiliário, muito cuidado na escolha, né? E aqui, o que é bacana, a brinquedoteca integrada com o salão de festa, para os pecorruxos ficarem aqui. Solta o Rodolfo aqui, enquanto faz os churras. A renda, dá um salto mortal ali na piscina de bolinha. Nossa, linha de TV da criançada. Lá fora tem um playground anexo à brinquedoteca, muito bacana. Decoração super agradável, tem entrada independente, claro. Não é só para quem está no salão de festas. Nossa, o ar-condicionado está maravilhoso hoje aqui. Piscina de bolinhas, castelinho com escorrega. Depois a gente vai lá fora. Aqui ainda tem mais brinquedos. O playground com um piso emborrachado, daquele que absorve a água da chuva. Tem um escorrega, uma gangorra, um trepa-trepa. Aqui grama sintética e um bom espaço. Aqui é a área do pomar. Tens um ambiente para ficar sentado batendo um papo e árvores frutíferas. Ainda um pet space para ficar teu cachorrinho solto ali brincando. Uma área para ficar sentado descansando e teu filho correndo brincando por aqui. Vamos voltar pro salão. Volto aqui no salão, a gente vai conhecer o salão vizinho aqui, ó. Aqui é muito legal. A mesa com centro giratório ainda. Pra cá. Esse aqui é menorzinho. Então eu vou fazer só para meus amigos, um feirinhos, uma reunião de família. Eu uso esse aqui que é menor. Cozinha bem resolvidinha, cabe muita cerveja. Faz o teu churrasco. Olha o tamanho dessa coifa aqui. Tem a chopeira para te atender. E algumas mesas. Ah, mas eu vou fazer uma festa muito grande, vem muita gente. Abre ali, usa os dois integrados. Ou fecha e aí tem a cortina para isolar os ambientes, para você não ficar de cara com o teu vizinho, né? Depois a gente vem aqui, sala de jogos, eu vou pegar aqui área de piscina. É muita coisa pra gente ver. Vocês viram o mini-golf lá atrás? Ainda não, vou dar a volta. Vamos dar uma volta, de verdade? Aqui não pode, então. Aí não pode? Não. Pois é. Acho que pode, né? Só porque... Braço, mas será que não? Que pode ou não pode passar ali? Eu digo que eu não vi o aviso. Tá gravado, foi a Kátia que deixou. Tá uma área de piscina aqui, ó. Tem um bar molhado. Enorme, de uma máquina de gelo. Chopeira, cervejeiras. Isso aqui a gente já viu em outro empreendimento, ó. Esse piso é aquele elevado, a gente viu lá no Skyline, lá no Grand Place. Então a água da chuva escorre entre as lajotas aqui, não empoça. E é um piso que não queima teu pé e não escorrega, né? Aí olha que bacana, a prainha com as espreguiçadeiras todas. Vários futons para descansar, piscina infantil. Um chafariz muito charmoso, imagina se a criançada não vai pular aqui para brincar. Aqui eu tenho uma piscina de raia, enorme. Cara... que bacana essa área de lazer, que bacana. Tens aqui mais uma jacuzzi. Olha esse visual aqui. Bonito, hein? Selfie mostrando a piscina aqui. Esse aqui vai ser a capa do vídeo. Aqui na frente eu tenho vista da praia inteira. Eu vou finalizar pelo outro lado, ó. E aqui a gente tem uma noção do tamanho desse gigante, ó. É muito grande. É muito. Aí você tem aqui todo o entorno da piscina. É maravilhoso. O barzinho aqui que a gente passou, ducha. Vou passar por trás aqui. Os banheiros, né? O motor da piscina. Vamos circular atrás lá da... tal do mini golf. Vamos ver o que mais que a gente tem aqui. Depósito. Sala de jogos, vamos lá. Só na balada. Totó ou pebolim. Sinuca. Mesa para carteado. E você tem ligação com todo o ambiente lá fora. Bom, a sonzeira aqui.
Tem uma cervejeira também. Adiante. Aqui a gente tem vista pro rio, tá? Ah, olha aqui o mini golf. Um mini golf. Eu distraí com os pequeninhos, né? Você tem um filho pequeno, eu joguei muito. Lá em Blumenau, no Clube Bela Vista, quando eu morava lá. Tinha um mini golf enorme lá. Contraditório, mini golf grande. Ah, olha ali, ó. Tem até um trapiche no meio do mangue. Tem um vista pro rio, pra BR-101. Marina Camboriú, temos residências à venda lá, hein? Temos residências. Lá para trás temos ainda a continuação de Balneário, Bairro da Barra, Nova Esperança, Camboriú. Ali tem acessos à via gastronômica. Eu sempre confundo os bairros, não sei porquê. Ela mora aqui há 300 anos e não decora direito. Estepô. Olha aqui, ó. Um espaço gourmet. Esse aqui com churrasqueira a carvão. Pô, tá apagado? Deixa eu ver se eu consigo acender as luzes aqui. Aí, que charme. Tudo equipadinho. Aí aqui pra quem faz questão de churrasqueira a carvão, ó. Todo equipado, os copos, tudo mais. Aqui no canto tem um ambiente pra sentar, bater um papo, tomar uma gelada lá, se não tiver um sol muito forte. E aqui ficam teus amigos, tua família. Mesinha, abre ali fora também, tem um pergolado, ó. Fica sentadinho ali fora. Hoje o negócio aqui é a jato, né? Tem muitas imobiliárias para visitar. Pena que é... Eu não vou conseguir entrar para dar um chute numa bola ali, mas eu vou te mostrar. Uma mini quadrinha, ó. Dá para se divertir. Vamos lá. Bom dia, bom dia. Tudo bom? Vamos lá que a Kátia já tá carcando. Tudo com reconhecimento facial. Vamos ver com muita classe a escada. Ele vem até o final? Não, lá na outra, no centro, né? Lá no centro. Thiago, vai o Instagram, Thiago. Vamos fazer a propaganda aí. Thiago Cunha Broker. Thiago Cunha Broker, tudo junto? Isso aí. Ah, pronto. Achar uma comissão. Ah, espaço tinha. Que legal. Ah, coisa boa, ar-condicionado. Bancadinha lá pra garotada esperar a vez pra jogar, tomar um refresquinho. Ping-pong. Refrigeranteira. Que não vamos falar em álcool, né? Ah, tá. Percebem que a gente não faz mais cinema na vida, tem minutos. Ah, que pena que não tá funcionando. Essa aqui eu acho que é a sala pros pais. Uma mesinha de sinuca personalizada. Pra algum terceiro aí? É rock. A Kátia é bela e formosa. Muito bom. A Jenga. Pô, fechou. Você vem no cinema caprichada de novo, com uma geladeirinha. Uma pipoqueira, ah, que legal. E aí é cinema mesmo, com projetor, todo conforto, todo glamour. Gostei da pipoqueira. É pipoqueira no cinema. Né? Acho que foi o 15, se eu não estou enganada, 9.500. Mas assim, o mesmo cliente comprou. Vai, Renan, sobe no palco, Renan. Então eu acho que se tivesse sido. Faz uma dança cowboy lá. Pode ver. É, dá pra trazer, fazer um próximo encontro aqui. Vocês compram, né? Bota o Chico tocar um violão, a Michelle cantar. Olha que show. Aqui, stop, tem que stop. Ah, você. Vamos lá, passar rapidamente. De novo, chope, geladeira, cervejeira, torre quente, máquina de gelo. Gostei disso aqui, ó.
Nessa daqui a gente vai virar duas salas, e depois a gente tem uma sala só. Olha esse sofá, legal. Uma turma virada pra lá, uma turma virada pra cá. Vamos lá. Pub. Gostei do pub. A xerife, a xerife. Olha pra... A gente... Já tô te gravando, falando tudo. Vai ver. Depois tu tira a minha voz, coloca uma musiquinha e faz a gesticulação, entendeu? Ah. Piso é madeira, mesmo, ou é sintético que imita muito bem a madeira? Boa pergunta. Até farpa ele tem, olha. Ah, mas tem tanta, mas tá parecendo madeira? Tem até umas farpinhas, hein? É. Parece muito. Mas bem, tem muita coisa imitando, então tem. Às vezes hoje em dia... pedra, laminada, coisa uh-huh. Fica perfeito. A gente viu? Fica na dúvida. É. Vou poder ligar o ar aqui. Olha lá, adega climatizada, uma bancada ali. Acho que é madeira. Tu passa na mão, tem farpa? É, não, e aqui o corte dele não consegue fazer. Ah, o barulho? O barulho, cara. Tudo engraçado, um fogãozinho por indução, máquina de gelo em todo canto. Olha a vista aqui. Aqui com vidro eu sou muito macho, que eu chego junto não tenho medo não. Aqui é o Wine Bar. Você tem uns cantinhos aqui pra apreciar um bom vinho. Gostei também da plaquinha. Muito famoso. Tem uma TV embutida no vidro aqui, ó. Por isso as adegas climatizadas ali, né? Olha lá. Que visual. Eu vou usar a mesma piada, quem não viu uma outra visita que eu fiz aqui com uma assistente da FG. Momento quinta série. Aqui neste wine bar, você não precisa beber muito para ficar alto. E ficar alto é uma gíria antiga. Deixa eu mostrar aqui o jogo. Tava fechado. Poker, aí sim, ali ó. Poker. Vou vender um pro Neymar Júnior aqui, porque a cobertura dele ainda demora um tempo. Aqui ele já pode vir usar e trazer os amigos para jogar poker. Aqui as pessoas apostam alto. Tudo branquinho, tudo muito clarinho. Achei bacana assim, ó. Os detalhes das placas, você vê que é um cuidado especial, é diferenciado. Tudo muito bem indicado. Opa, tudo bom? Eu vou mostrar primeiro aqui o espaço Zen, enquanto o pessoal tá lá na academia. Olha aí que legal. Uma pia. Senhores aqui são os massagistas? errei a porta. Eu achei que fosse uma moça. Agora... Mas tem um rapaz ali especialista, né? Não, não. Eu passo. Não leve. Não fofa, eu passo. Aqui ó, se reclamar da massagem, o cara já te joga aqui de cima também. Pô, ficou muito bacana o ambiente, muito legal. Chãozinho, climatizado, valeu gente, tá lá. Ah, tem um espaço beauty que vamos abrir depois, aí eu mostro. As frases motivacionais estão demais. Ali uma aguinha gelada, eu vou tomar uma aguinha, peraí. Vamos lá. Mas eu posso falar uma coisa que eu penso assim, tá? Skype foi o. Aí, ó, tem pra crossfit. Vários equipamentos, hein, Renan? Vai fazer uma demonstração hoje com nós. O decorado do Olimpo, antigo. Completinho. Então, tudo em um. O elíptico. E sempre muito visual, não canso de mostrar o visual. Ampla aqui, ó. As esteiras, você vai correr aqui. Ah, vamos mostrar como é que seria. Você vai subir aqui. Ó a vista que você tem aqui correndo, ó. Já tô suando só de pensar, só de subir aqui. Visualzão aqui de vidro na frente. Tem uma TV embutida. Se você não quiser assistir, ela recolhe e fica ali no teto. Se quiser assistir um
ligar no YouTube, um Viver na Praia, você fique à vontade. Olha a bicicletinha aqui, ó. Eu vou... Ui, vou sentar aqui. Nossa senhora, já liguei tudo. Senta aqui, ó. Não pode pedalar muito rápido para não cair, olha aí. E ainda um espaço de tortura medieval, ou conhecido também como Pilates. Olha o visual aqui, é muito show, hein? Muito bacana. Cansou, Kátia? Tá, eu tenho dois videomen agora, lá na Opportunity. Ah, pois é. De vários ângulos, né? Vários ângulos. Muito bem. O Demi, a gente não abre a câmera. A gente só tá com um fio aqui. Ah, tá. Né? Ah, mas tá, o conceito dele apresenta. Olha. Que legal. Lavatório, as cadeiras ali, espaço para manicure. Que lindo, hein? Muito bacana. E aqui com a massagem, faz as ondas. Tá resolvido. Valeu, cara. Aí, pra cá, temos espaço. Opa. Olha que legal. A piscina térmica. Ela é grande, ela faz a cheirinha de eucalipto, né? Faz a volta lá. E o bacana é que você vai lá, ó, tem, não é uma borda infinita, mas tem uma senhora vista. Consegue só para mostrar a distância, Renan, né, caminhando no cantinho até lá? Só para mostrar aqui. Vai geladinha assim, ó. É que a área de descanso, né? Você faz uma sauna, faz lá uma massagem, vem pra cá, ó. Muito bom. Tem um ambiente bem legal aqui. Isso aqui é o sistema de exaustão, pra não ficar aquele vapor aqui tomando conta, né? Olha que beleza isso aqui, ó. Vou descansar aqui. Eu imagino que assistindo na TV... Você até sinta uma ligeira vertigem, né? Temos aqui o lavabo, esse aqui é legal. A gente mostrou da outra vez quando estava em obra. Porque você está sentadão aqui com uma vista dessa, tem gente que não fica à vontade. Então é melhor usar um lavabo lá dentro, que é alto. Muito bom gosto nas pedras. Aqui a sauna úmida. Que visual, cara, que visual. Qual é a sauna? Eu não vi uma sauna na cidade com uma vista dessa aqui. Já tá aí o Yacht House, você faz a tua sauna aqui cumprimentando alguém que você conheça lá. Temos aí a sauna seca. Tá apagada, mas dá pra mostrar bem. Esse cheirinho de madeira é ótimo, né? E vamos adiante. Tudo monitorado, tudo com som ambiente. Docinho na mão, terminando a visita aqui, o sol comendo solto. Se você curtiu o vídeo, deixa aí seu like, te inscreve no canal, não custa nada e é importante para mim. Um reconhecimento do trabalho. E ativa o sininho das notificações se quiser ser avisado dos 4, 5, 6, 7, 8 vídeos por semana que a gente posta aqui. Muito material de Balneário Camboriú. Esse empreendimento da FG 100% vendido já, mas nós temos unidades de terceiros caso você se interesse em adquirir teu imóvel aqui. Fala comigo, meu telefone aparece o tempo todo aí no vídeo. Tava balançando muito, fui ligar o gimbal aqui. Então, continuando, fala comigo, teria o maior prazer em ser teu corretor particular aqui, te atender no One Tower ou em qualquer outro imóvel aqui da região. E se você tem imóvel à venda também, eu vou fazer um trabalho exclusivo para ti, você não precisa se incomodar com vários outros corretores. Eu vou fazer o meio de campo, agendar as visitas, acionar os clientes e, se for necessário também, com outras imobiliárias, outros corretores, para fazer uma força-tarefa e te atender na compra ou venda do teu imóvel. Tá ok? No mais, eu só tenho a ti agradecer a audiência, pedir a Deus que abençoe a você e sua família e te dizer que
Fique aí, tem muito mais vídeos ainda.